Mar Azul Piscinas. Mais de 25 anos de experiência e agora com uma nova loja ampla e moderna, oferecendo uma vasta linha de equipamentos e acessórios para todos os tipos de piscinas, banheiras e spas. Grupo Adserve. Mais de 20 anos no mercado de terceirização, serviços e segurança patrimonial. Problemas com inadimplência condominial? A Duplique garante a receita do seu condomínio. As finanças ficam em dia e seu patrimônio valorizado. Contate a Duplique e garanta a felicidade do síndico e moradores. Sempre acompanhando as novidades da área condominial, hoje vamos falar sobre sistema de gás natural que acaba de chegar na cidade de Balneário Camboriú. Para falar sobre esse assunto, hoje temos um convidado muito especial que é o responsável por esse projeto piloto da parceria com a SC Gás, engenheiro Henrique César Salvador. Boa tarde, Henrique, muito obrigada pela sua participação aqui com a gente. Parabéns, né, inclusive, obrigado por você estar trazendo e acompanhando o pessoal da SC Gás. Conta pra gente esse projeto tão importante, por onde começa, como está essa parceria de vocês? Esse projeto é um projeto piloto elaborado pela SC Gás, né, distribuidora de gás natural no estado de Santa Catarina. Então, numa licitação, a GLP Central foi a vencedora para fazer a conversão de 4 condomínios residenciais aqui em Balneário Camboriú. A conversão de GLP, do gás liquefeito de petróleo, para o gás natural. É, isso significa também economia, sustentabilidade, né? Segurança, principalmente. Então, quer dizer que seria um adeus aos botijões de gás. Assim, Miriam, o gás natural, ele tem três importantes contribuições a dar para a comunidade como um todo, né? Ele é economicamente viável, que ele economiza em torno de 25% a 30% em relação ao GLP. Ele tem comodidade, porque você não precisa ficar verificando o tanto de gás que tu tem no tanque, porque você recebe o gás como recebe a água, a luz. Segurança, porque não tem a mobilidade de caminhões para baixo, para cima, para abastecer o condomínio, perfeito? E ecologicamente correto, ou seja, é um gás natural que se encontra em grandes reservatórios no subsolo e que, encanado, chega até aos consumidores finais, né? Conta pra gente também com que pé que está a questão das canalizações na cidade de Balneário Camboriú. Bom, ele se encontra, nós estávamos semana passada na Normando Tedesco. Ele está vindo em direção a 3700. Está vindo em direção a 3700, onde passa a rede primária, que abastece todo o estado. Em relação a quantos condomínios já existem, alguns sendo implantados também? Sim, e já existem condomínios que vieram com gás natural, né? Que já foram projetados para gás natural. Nós temos 2 condomínios na Praia Brava e temos também o shopping Camboriú, que foi convertido, no caso, de GLP para GN. E já existem vários projetos em andamento, né, aprovado já no Corpo de Bombeiro de Balneário Camboriú para já execução direta com gás natural, sem passar pelo GLP. Só edifícios verticais ou tem também uma projeção para casas, comércio? Como tá? Assim, a SC Gás, ela tem um segmento de abastecimento para edifícios condominiais verticais, que interessa para ela, comércio, bares, hotéis, restaurantes, hospital, similares, grandes indústrias, no caso aqui não há nesse segmento nosso aqui, e o GNV, que é o gás natural veicular para os postos de combustíveis. É muito interessante também a questão do gás natural para edifícios novos, né? Então, na verdade, os arquitetos, os engenheiros vão ganhar algum espaço por não ter mais a questão de ter aquele espaço reservado para o gás, né? Perfeitamente, Miriam, abordaste uma questão muito importante. Hoje você vê um projeto para GLP e você tem uma casinha enorme para colocar 3, 4, 5 BC90, né? Você, com o gás natural, você vai reduzir em aproximadamente 70% do tamanho, 70%, 80% do tamanho dessa obra que fica relativamente feia em fachadas de prédio luxuoso como nós temos em Balneário Camboriú. Então, além de todas as vantagens que eu citei já, economia, comodidade, segurança e menos poluente, ecologicamente correto, você tem também uma casinha de gás onde vai ficar a central do gás natural bem inferior a esse trambolhante que a gente tem hoje. Exatamente. Na frente dos prédios, né? Na questão também da valorização, porque é metros quadrados a mais que ganha em Balneário Camboriú, principalmente que o metro quadrado é tão valorizado, né? Perfeitamente. Nós
tivemos um exemplo de um condomínio na Praia Brava que ele tinha um subsídio para poder manter o GLP no projeto inicial. Ele fez questão de abrir mão do subsídio, que não era pouco, para fazer gás natural, porque até a própria venda do condomínio em si, do apartamento novo com gás natural, ele tem mais valor aquisitivo, mais valor agregado no mercado imobiliário. Como nós temos de 25% a 30% de economia em relação ao GLP, você consegue ter um retorno tranquilamente entre 12 a 15 meses de utilização do GN, já paga o investimento da conversão. Já trazendo toda a segurança, né? Além da segurança toda. E a comodidade e a valorização que a gente comentou. Perfeitamente. E agora, em relação também aos empreendimentos novos, já estão se adequando, o pessoal já está interessado em já adequar também para receber o gás natural. Perfeitamente. Em condomínios novos que já vem aprovado pelo Corpo de Bombeiro Militar, né, o SAT, do Corpo de Bombeiro, o cliente já vai comprar os equipamentos para a GN. Entende? Então, o fogão já vai ser comprado para gás natural, a churrasqueira para gás natural, o aquecedor para gás natural. Aí não vai ser necessária a conversão, porque o projeto já é originariamente para gás natural. Mais uma vez, parabéns, muito obrigada por ter aceito o nosso convite para trazer essas informações que nós estávamos realmente interessados e curiosos em saber e trazer essas informações para os síndicos, moradores do condomínio. Muito obrigada. Está construindo ou reformando? Precisa de portas e rodapés? A Pormad, maior fabricante de portas do Brasil, vende pela internet, a preço de fábrica, a partir de uma unidade. Acesse pormadonline.com.br e conheça nossos produtos.